A paz do Senhor, meus irmãos, que Deus abençoe a sua vida. Já está iniciando a sua noite, já iniciou, você já está indo dormir neste momento. Talvez você está do outro lado aí com ansiedade, com crise de depressão, crise de pânico. Só que eu quero te dizer que você não está sozinha, você não está sozinho. Pode passar os céus e a terra, mas a palavra do Senhor não passará na sua vida. A Bíblia diz, pode a mãe se esquecer de um filho que gera. Todavia, ele não esquecerá de você. Você que pensa que está sendo abandonado, você pode ter sido mesmo, na parte literal, abandonado pelo seu pai, pela sua mãe. Só que tem o Deus Yahvé, o Deus do impossível, Deus de Israel, que ele não te abandona. Pode amigo te abandonar, pode quem quiser te rejeitar, só que nós temos um Deus que ele não nos rejeita, ele nos aceita, ele multiplica as nossas finanças, ele faz milagre, ele faz o extraordinário acontecer. Mas a pergunta para a sua vida é essa: será que realmente você está confiando em Deus? Ou você está trabalhando da sua forma, do seu jeito? Deus, ele quer que você confie nele. É igual nesse momento. Você está aí do outro lado, tão ansiosa, chorando, preocupada com o dia de amanhã. E Deus está dizendo, deixa tudo nas minhas mãos. A partir do momento que você confia realmente em mim, eu faço um milagre na sua vida. Você lembra da mulher, do fluxo de sangue, aquela mulher estava tão necessitada de um milagre. Ela já tinha gastado tudo que ela tinha com os médicos. Só que ela, quando viu que não tinha mais jeito de alguma forma dela fazer com as suas próprias forças, ela foi e atrás de Jesus. Às vezes Deus vai permitir algumas situações para você lembrar que a sua dependência não está em homens. A sua dependência não está em alguém, a sua dependência está no Senhor. É nele que você tem que confiar, é nele que você tem que esperar. A promessa do Senhor na sua vida é muito grande, só que a pergunta é, será que você tem confiado no seu Deus? Será que você tem buscado ele de todo o seu coração? Eu não sei de qual forma você está ouvindo este áudio agora, mas eu quero te dizer que Deus, ele se importa com você. Deus, ele sabe de tudo que você precisa. Mas a pergunta é, você tem confiado nele? Você tem buscado a presença do Espírito Santo de Deus? Responda no comentário. Você tem buscado a presença do Espírito Santo? Você tem invocado a presença do nosso Deus? Você tem jejuado? Você tem buscado? Aí você fala assim, pastora, mas eu não tenho ninguém que possa me ajudar, mas Deus acabou de enviar, eu estou aqui para te ajudar, e eu quero te dizer que você vai ter uma noite de sono abençoada. Deixe essas preocupações, deixa Deus operar do jeito que ele quer operar, deixa ele fazer, deixa ele cumprir as promessas na sua vida. É por isso que você está aqui, para orar juntamente comigo. Porque o meu Deus, ele não vai te desamparar. Diga-se comigo, o meu Deus não vai me desamparar. Eu quero que você feche os teus olhos agora, que eu quero orar por você. Aleluias. Diga-se comigo, Espírito Santo de Deus, sinta-se à vontade aqui na minha casa, no meu quarto, na minha família. Em nome de Jesus Cristo, diga-se comigo, Espírito Santo de Deus, eu entrego meu coração somente a ti. Espírito Santo de Deus, eu quero a tua paz. Em nome do Senhor Jesus Cristo, que todo mal, que tudo aquilo que veio para afrontar o meu sono, afrontar o meu coração, que possa acalmar agora. Que o Senhor possa repreender agora todo mal. Que tiver, Senhor, algum espírito maligno aqui dentro da minha casa, que possa cair por terra. Tira toda a insônia. Neste momento, você pode estar aí com insônia, querendo dormir, mas não consegue, porque os demônios, os espíritos da morte não deixam. Só que Deus está dizendo agora, neste exato momento, eis que estou enviando anjo
para repreender todo mal. Em nome de Jesus, está caindo por terra toda obra maligna, toda maldição contra a tua casa. Começa a dizer comigo: Espírito Santo de Deus, entra no meu coração. Espírito Santo, tu és bem-vindo aqui. Diga comigo: Espírito Santo, a casa é tua. Ora comigo agora. Sinta agora a presença do Espírito Santo. Sinta a presença do Espírito Santo agora. Você não está sozinha. Você não está sozinho. O Espírito Santo do Senhor te abraça agora. Ele te cura agora. Eneia calabaia suribicanderevasaia. Andekeleva suribicanderevaia rasei. E ele te diz assim: filha minha, filha meu, tu não está sozinho. Tu pensou que estava sozinho, mas você não está. Eu sou teu Deus que te ajudo. Eu sou teu pai, eu sou seu melhor amigo. Andi calabaia suribicanderevasaia canderevaia suribicanderevai. Em nome de Jesus, receba agora a presença do Espírito Santo. Ele te diz assim: confia em mim. Confia em mim, eu sou teu Deus, eu sou teu Pai, eu sou quem te guardo. Você já era para ter morrido, você nem era para ter nascido, pelo fato que o inimigo tentou e lutou contra a tua vida, mas eu te preservei com vida, para você viver milagre, para você viver coisas extraordinárias. Elemante calabaia suribicanderevasaia amazaia cominaia refácia. Em nome de Jesus Cristo, o sangue de Jesus começa a te cobrir agora, te dando livramento. Em nome de Jesus, coloca a mão sobre a tua cabeça e diga-se comigo: sai todo mal, toda obra maligna, tudo aquilo que é infrutífero, tudo aquilo que não provém de ti, começa a cair por terra agora. Em nome de Jesus Cristo, aonde você estiver, pode estar agora na tua cama, deitado, com insônia, você está dirigindo, está ouvindo este áudio de oração. Deus manda te dizer: não desista das suas promessas, não desista das minhas promessas na tua vida, não desista dos seus sonhos. Aleluias. A palavra do Senhor diz, vamos estar orando Salmos 91 agora, que diz assim: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor: ele é meu refúgio, a minha fortaleza, o meu Deus em quem confio. Certamente ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas estará seguro, e a sua fidelidade será seu escudo protetor. Não temerá o terror noturno, nem a seta que voe de dia, nem peste que ande na escuridão, nem praga que destrói ao meu dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com teus olhos olharás e verás a recompensa dos ímpios, se fizeres do Senhor o teu refúgio e do Altíssimo a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, pois aos seus anjos dará ordem a teu respeito para te guardar em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropece em alguma pedra. Pisará o leão e a cobra, pisotearás o grande leão e a serpente. Porque ele me ama, diz o Senhor. Eu livrarei e poluei no alto retiro, pois conheceu meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, o livrarei e glorificarei. Eu lhe darei abundância de dia e lhe mostrarei a minha salvação. Em nome de Jesus Cristo, que você possa receber o livramento da parte do teu Deus. Diga-se comigo: a bênção do Senhor está sobre minha casa. Diga-se comigo: a bênção do Senhor está sobre a minha casa. Eu vou dormir tranquila, eu vou dormir tranquilo, porque o Espírito Santo de Deus está sobre mim. Receba paz, queridos. Receba paz agora do Espírito Santo. Pode dormir tranquilo. Você vai ter uma noite de sono abençoada. O nome do Senhor será glorificado. E eu creio que a presença do Senhor
virá sobre a sua casa. Tenha todos uma boa noite na presença do Senhor. Que o Senhor te guarde, que o Senhor te abençoe e te proteja, livre de todo mal. Se você recebeu esta oração, coloque no comentário aí: eu recebi essa oração, vou dormir tranquila. Coloca bem grande: eu vou ter uma noite de sono abençoada. Oh, glória. Também não se esqueça de dar um like nesse vídeo para você ajudar essa oração chegar em mais corações que precisa também do refrigério e da paz do Senhor. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal para não perder nenhuma oração diária, tá bom? Deus abençoe. Tenha uma madrugada abençoada na presença do Senhor.